Olá, amigos cervejeiros, tudo jóia? Nesse vídeo de hoje aí, eu vou trazer para vocês aí um conteúdo bem bacana, tá? Que se refere-se à nossa recirculação cervejeira, né? Onde que a gente vai tá abordando, né? O uso do nosso equipamento, né? Que é a nossa bombinha, né? Então, é um conteúdo aí, assim, para estar tá ajudando ainda mais a gente ter um certo manuseio, né, com o nosso equipamento, né, para que ele possa durar por mais tempo, tá? Onde que a nossa bombinha, né, ela faz um trabalho aí primordial, né, na nossa mosturação, né, que é a clarificação, né, da nossa cerveja e também ajuda também ali na conversão, né, dos açúcares, né, uma vez que o líquido está sempre recirculando, né, durante a mostura. Então, você vai ter aí uma eficiência melhor. Então, nada melhor do que você também ter um certo cuidado, né, com esse equipamento. Então, vou te mostrar a forma que eu faço aqui, né, para que o meu equipamento ele dure, né, por mais tempo, tá? Então, bora lá pro vídeo. Então, galera, essa aqui é a minha bombinha, né? Mas antes de falar dela, deixe aí seu like, se inscreva no nosso canal, né? Para fortalecer ainda mais a nossa comunidade cervejeira aqui, tá? Do canal. E para a gente trazer mais conteúdos bacanas, como esse aqui que eu vou estar abordando agora, tá? Então, galera, essa aqui é a minha bombinha, tá? Essa bombinha aqui já me acompanha desde quando eu comecei a fazer cerveja. Isso aí já tem mais de 6 anos. E eu nunca tive problema nenhum com ela, né? De superaquecimento, de estar derretendo, né, os componentes. Aí, como eu já vi muita gente tá acontecendo isso, né? Porque essa bombinha aqui, ela não foi feita, né, para estar trabalhando numa temperatura elevada como é na mostura, tá? Como é aqui, tanto na mosturação quanto na fervura, né? Então a pessoa que usa um tempo prolongado esse tipo de equipamento, ela tende a sobrecarregar e acabar esquentando, tá? Então o que que eu fiz, tá? Eu arrumei um cooler com um dissipador, é um cooler de processador de computador, tá? Ele já vem com esse dissipador de calor. Eu fiz uma base, né, de madeira e um suporte de madeira também, onde eu fiz um retângulo aqui para estar encaixando o meu cooler e com isso encostando a minha bomba, tá? Para estar ajudando a dissipar o calor que é gerado aqui devido à transfega do líquido quente, né? E também pelo trabalho que acontece aqui, né, de estar o tempo todo ligado aí recirculando a nossa cerveja. Então, com esse dispositivo que eu fiz aqui, a vida útil dessa bombinha aqui aumentou assim consideravelmente. Para vocês verem, eu já tenho mais de 6 anos que eu uso ela e ela nunca deu problema, tá? Eu já vi aí de amigos aí derreter aqui tudo aqui de jeito que não tem conserto mais. Então eu vou estar fazendo a desmontagem aqui para mostrar para vocês, tá? Ela tem esse pezinho, não sei se vocês podem ver aí, ó, esse pezinho aqui, ó, justamente para a gente tá fixando ela em algum lugar. Tá, eu vou tirar aqui, o pezinho vai ficar, tá? Só vai sair a bomba. Eu quero mostrar para vocês aqui como colocar essa bomba aqui, tá? Vou desaparafusar ela aqui, ó. Então é uma coisa simples, tá? Que vai te garantir aí uma bombinha aí por muitos e muitos anos, né? Sem ter perigo, tá? De estar danificando ela. Hoje em dia eu não uso ela assim muito porque eu já comprei uma bombinha maior, né, toda de inox, mas ela ainda eu utilizo quando eu vou fazer aí umas braçagens menores. Tá vendo aqui, ó, essa parte dela aqui, ó, que é de ferro, é a parte mecânica dela aqui, ó, elétrica, né? Então essa parte aqui ela sobreaquece, isso aí é natural, tá? Da bomba, porque
tá vindo corrente, ela tá tendo trabalho, atrito, então isso aqui esquenta naturalmente. Só que ela trabalha com água fria, então a água fria já ajuda a dar uma dissipada nesse calor, né? Só que no nosso caso aqui a gente trabalha com água quente. Então, água quente e aqui já esquenta, isso aqui, ó, essa parte de plástico aqui costuma derreter. Eu já vi casos de chegar a derreter até essa parte de cá, que é um plástico mais reforçado, né? E aí já era, não tem como salvar mais, porque queima tudo mesmo. Então, galera, o cooler ele funciona da seguinte forma, tá? Você vai colocar ele, né? Fixar ele e depois você vem com a base, desde que a sua parte que vai ter que encostar na face do cooler, nessa face aqui, ó, nessa face de contato do cooler, tem que ser essa face aqui, ó, onde que tá branca. Esse branco aqui é uma graxa, né, de computador também, onde que vai ali no processador, que ajuda a melhorar o contato, tá? Se você quiser passar também essa graxa, é muito bom. Então, esse apoio aqui vai encostar nesse apoio de cá, do seu dissipador de calor. E com isso, ela vai dissipar todo o calor que está presente aqui, tá? Vai passar para o seu dissipador de calor. E enquanto isso, o cooler vai resfriar. Então, com isso, você vai ter um ganho aí, né, de vida útil desse equipamento, né? Então, isso aí é uma dica muito interessante para que todos vocês possam estar fazendo, né? Para estar dando essa vida útil a mais aí para o seu equipamento, beleza? Porque não tem nada mais desastroso do que você estar lá no meio, né, da sua abraçagem, tá fazendo uma circulação bacana, do nada sua bombinha queima e você não tem outra ali para substituir de imediato. Então aí você vai ter que fazer na mão, no manual, e isso aí vai te dar mais trabalho. Então, para evitar esse tipo de problema, né, gente? Então, eu aconselho a vocês, né, a tá fazendo, né, esse suportezinho aqui de madeira com pezinho, né, com esse cooler aqui também, que vai ajudar bastante a vocês, tá? E não se esqueça que os dois tem que estar ligado, né, ao mesmo tempo na hora da recirculação. Eu optei por colocar aqui uma fonte, né, porque tem que ter uma fonte de 12 volts, e eu ligo na tomada, né, os dois juntos, para poder estar fazendo esse trabalho aí simultâneo na hora da minha recirculação contínua aqui, tá? Então, galera, espero que vocês tenham gostado aí dessa dica aí. Façam, e qualquer coisa, pode deixar seu comentário aqui abaixo desse vídeo, ok? Até mais!